Lia Cap, no estúdio Tenda. Oi, eu sou a Lia. Eu sou o Godard. Meu nome é Eric. Eu sou o Mazu. E nós somos a Lia Cap. Todo mundo aqui é Lia Cap. Nós somos Lia Cap. Nós somos uma banda. Muita gente acha que a gente é o quê? Uma artista solo? Não, a gente é uma banda. E a gente começou em 2018, que foi nos nossos ensaios, a gente começou a criar músicas novas e de repente surgiu um EP chamado Júpiter. E a música que a gente apresentou aqui se chama Der Garten, que está nesse EP e foi escrita pelo Eric. É importante, né, para quem está acompanhando a carreira da Lia há algum tempo, vai conhecer o Metamorphoses. A gente se juntou inicialmente com músicos de apoio para trazer ao vivo essas músicas do projeto solo da Lia. Mas aí, como a Lia mesmo falou, nos ensaios a gente descobriu uma banda, né? Isso. Sim. E nisso eu vi a oportunidade de trazer essa composição que eu vinha trabalhando há algum tempo, que é a Der Garten. Eu, na época, tava ouvindo muita coisa tipo, de black metal atmosférico, assim. Eram influências que eu gostaria de agregar. E aí, conforme a gente foi ensaiando, eu vi que eu tinha espaço para trazer esse lado também. Embora, né, a maioria das músicas do EP tenha um lado mais doom, mais lentão, assim. Eu acho que Der Garten encaixou de uma maneira... Ah, encaixou perfeitamente. Funcionou bem. Sim. Minha favorita. É a minha favorita também, por isso que a gente escolheu essa, né? E hoje temos aqui a presença do nosso ilustríssimo Gabriel Godard, porque... Severino, quebra-galho. Quebra-galho da banda. No momento estamos sem baterista, mas essa pessoa incrível... Fez um showzaço. É, mandou benzaço e chegou aqui na hora certa. A gente fez o que pode, mas... E fez certo. Onde as pessoas podem ouvir o álbum no Twitter, é claro. Então, nós estamos em todas as plataformas digitais, no YouTube, no Spotify, diz que tem no Deezer também, eu nunca usei o Deezer. Nunca abrimos, mas deve estar lá. Se não tiver lá, tem no YouTube? Tem no YouTube pra todo mundo ouvir. E é isso aí. Quem tem dólares aí, tem no Bandcamp lá. Dólares, é 4 dólares o Bandcamp. A gente gosta de dólar. Eu gosto de dólar. E eu não sei se pode fazer um merchan aqui, mas eu queria mostrar essa camiseta maravilhosa aqui. Que estamos vendendo, venha falar com a gente. Compre. E que o pessoal do Estúdio Tenda vai ganhar uma. Uou, que isso? Se a gente tivesse. Então vai. Mas, enfim, eu queria agradecer ao Estúdio Tenda que nos convidou aqui depois de umas mensaginhas, umas conversas. E estamos aqui muito felizes. E gostamos muito. É isso aí. Muito obrigada por terem ouvido. Muito obrigada. E dá um like. Deixa o like. Se inscreve no canal. Compartilha com seus amigos. Pra ouvir mais banda autoral de Curitiba. Isso. E assistam todos os vídeos do Estúdio Tenda. Todos. Os 375 vídeos. 357. Não, 75 são vocês. Os 375 vídeos contando com a gente. Porque nós somos os 375. Então assistam todos, dá like todos, tá? Muito obrigado. Obrigado. É nóis.